Ó o pistão do... Caramba. Vai sair um dentro do outro e vai. Falei que tinha troca só. Nossa senhora do céu. Você vai ter que ir mais pra frente de novo, hein? Cara, eu tava filmando. Pai, eu filmei tudo, cara. Puta merda, parizão é bom, hein? Ele foi pra frente e tombou pro lado. Tá estranho, hein?